Esse aqui vai ser para monitorar se está dando algum NOC. Então, o que que eu vou fazer? Jogo no manual e nós vamos buscar aqui a quarta marcha e acelerar até o corte. Vou tentar deixar a câmera aqui para mostrar o computador, a tela do computador. Então, vou dar resume aqui para começar a gravação e iniciar. Primeira marcha, segunda marcha, terceira marcha. E calma aí que eu esqueci de ligar o WMI. Agora sim, dando sequência, modo manual. Vamos dar um stop, close, log novamente. Vamos botar aqui outro nome, um atraso. Confirma se gravou o arquivo anterior, gravou. Então tudo certo. Vamos dar início. Então vamos lá. Start. Gravando ali. Pistão de primeira, segunda, terceira, quarta, não, ainda não, quarta marcha e tranca. Os valores, os sensores que estou monitorando, e nós vamos fazer um novo log e vamos ver como que fica esse daqui. Então vamos lá, da start, sai do lugar.